Deus está aqui. Deus está aí. É isso mesmo. A presença de Deus é muito real. Aqui, no nosso estúdio, a presença de Deus, eu tenho certeza, é muito real. Aí onde você está, estamos sentindo essa presença gloriosa de Deus. E para mim é sempre uma alegria, um prazer muito grande aproveitar muito bem esta oportunidade que Deus nos dá. Nós estamos aqui no nosso estúdio, que a gente chama carinhosamente de Quarto do Profeta. Isso aqui foi uma construção que minha mãe fez para que eu pudesse gravar já no início da pandemia. E graças a Deus por esse lugar. Tem sido uma bênção muito grande e me sinto muito bem aqui, é sempre muito bom. Nós estamos tendo o privilégio de estudar versículo por versículo Hebreus 11. Estamos aprendendo tanto com cada personagem dos heróis e heroínas da fé. Estamos em Jacó agora. Capítulo 11 de Hebreus, verso 21. Pela fé, Jacó. Que história vibrante. E lógico, como falei, cada um desses personagens tem muita coisa para oferecer. Não tem como a gente ler o capítulo 11 de Hebreus e não fazer isso que estou fazendo aqui com vocês. Voltar atrás e estudar nos mínimos detalhes tudo o que aconteceu na vida destes personagens, nesse caso aqui Jacó. Lembram? Ele se apaixonou por Raquel, linda Raquel, muito linda. Leia tinha os olhos tenros, olhos suaves, mas Raquel era de formoso semblante, era de rosto muito bonito, formosa vista, não sei, uma modelo, mais ou menos isto. E Raquel chamou a atenção de Jacó, tanto que Jacó faz a proposta quando Labão, seu tio, pergunta: e aí o teu salário, como é que vai ficar? E Jacó diz: olha, eu vou trabalhar 7 anos por tua filha mais nova, a Raquel. Corajoso, né? Jacó foi corajoso, mas por amor, né? Vem a coragem. O homem se torna corajoso. E Jacó faz essa proposta: vou trabalhar 7 anos por tua filha Raquel. E Labão concorda com isso. Concorda. Melhor dar para você a minha filha do que dá-la para outro varão. Assim, trabalhou Jacó 7 anos por Raquel. Mas foram aos olhos dele poucos dias, como poucos dias de tanto que amava Raquel. Imagine a expectativa de Jacó para receber Raquel como sua esposa. Vamos lá? Verso 21 do capítulo 29 de Gênesis. E disse Jacó a Labão: ei, meu tio, chegou a hora. Hora do quê, rapaz? Hora de ir trabalhar? Não. Hora de você cumprir a promessa. Chegou a hora. Faz 7 anos que eu estou trabalhando por tua filha linda, Raquel. Faz 7 anos já. Com certeza Labão disse: já? Não pode ser. Mas imaginem, Jacó tinha marcado muito direitinho. E nesse ponto aqui, trabalhando 7 anos lá com o seu tio Labão, Jacó já tinha experimentado, já tinha visto que seu tio era mais perigoso que ele. Jacó já tinha visto isso. É, esse meu tio aí é mais perigoso que eu mesmo. Eu sou um enganador, mas ele é muito mais. Então dá-me minha mulher, porque meus dias são cumpridos. E aí vem o verso 22. Então, ajuntou Labão a todos os varões daquele lugar e fez uma festa. Fez um banquete. E aconteceu à tarde que tomou Leia, sua filha, e trouxe-lhe. E entrou a ela, e Labão deu sua serva Zilpa e Leia, sua filha, por serva. E aconteceu pela manhã ver que era Leia, pelo que disse a Labão: por que você me fez isto? Não te tenho servido por Raquel? Por que você me enganou? Vocês entenderam o que aconteceu aqui?
somente 4 versos dedicados a essa enganação. O Labão, o tio de Jacó, faz um grande banquete, faz uma festa, e no meio daquela festança, daquela coisa, o Labão pega Leia e coloca Leia dentro lá da barraca. Dentro da barraca lá, enfim. Ao invés de colocar Raquel, o Labão, o pai, chama Leia. Vem cá, minha filha, você que vai ficar lá. Fica lá, fica lá. Mas o quê, pai? Fica lá, fica lá. Fica lá. Fica lá porque você vai ser a mulher de Jacó. Você. Você é a filha mais velha, você tem direito. Você vai ser a esposa de Jacó, não Raquel, que é a mais nova. É você, vem cá, vem cá. Entra lá na barraca, fica lá. Fica quietinho esperando lá. Fica esperando lá. E aconteceu isso mesmo, olha só. Está aqui, ó. Tomou Leia, sua filha, e trouxe-lhe. E aí, lógico, Jacó entrou lá na barraca. Não vou chamar de quarto, né? Vamos chamar de quarto ou não? Não, lá na barraca. E aconteceu que Jacó, pela manhã, depois de ter acreditado numa coisa que não era, né? Porque foi enganado. Olha aqui, ó. Ele viu que era Leia que estava ali. Ele viu que tinha dormido com Leia e não Raquel. E esse dormir com Leia significa muita coisa, vocês me entendem. Pelo que disse a Labão, por que você fez isso, meu tio? Não trabalhei por Raquel durante 7 anos. Por que você me enganou? Aqui Jacó está experimentando o enganador mor, o canalha maior. Lembram o que Dick Woodward falou? Para o conserto de Jacó, Deus preparou um enganador maior. E disse Labão: não se faz assim aqui no nosso lugar, não. Não, aqui não é assim. Que a menor se dê antes da primogênita. Nada disso. Aqui não é assim como você pensa. Aqui não é como na sua terra. Você achou que viria aqui? Trabalharia 7 aninhos para mim? Essa miséria de aninhos aí? E ficaria com a minha filha mais nova? Deixaria a filha mais velha aqui em casa? Não, senhor. Está aí, ó. É, que coisa, hein? Não se faz assim aqui no nosso lugar, não. Isso está no verso 26 do capítulo 29. E o verso 27 diz assim, ó. Agora cumpre a semana desta. Então te daremos também a outra. Pelo serviço que ainda outros 7 anos você vai servir para mim. Entenderam agora? O enganador mora aqui, ó. O tio Labão. Então tá, Jacó. Você quer a minha filha Raquel? Trabalhe mais 7 dias por ela. Trabalhe mais uma semana por ela, diz aqui, né? Cumpre a semana desta, já que era 7. O Labão disse, cumpre a semaninha dessa aí, ó. Semana? Semana de 7 anos. Semana de 7 anos. Cumpra a semana desta, então te daremos a outra também, pelo serviço que ainda outros 7 anos servires comigo. Interessante, né? Aqui nós contemplamos uma coisa, a ganância de Labão. É isso que a gente vê. O enganador, o canalha, esse que passa a perna, ele só pensa nisso mesmo. É, no resultado, ele quer saber de ganhar, não importa o que for. E para Jacó, esse momento aqui estava sendo de grande aprendizado, de grande aprendizado. Quando ele se depara agora com o real enganador. É. E aí? E aí vem o quê? Jacó fez assim. Cumpriu a semana desta. 7 anos de trabalho por Raquel. Então lhe deu por mulher Raquel a sua filha. Labão deu Raquel. Ó. E Labão deu sua serva Bila por serva a Raquel, sua filha.
E entrou também a Raquel, e amou também a Raquel mais do que a Leia, e serviu com ele ainda outros 7 anos. Vendo, pois, o Senhor que Leia era aborrecida, imagine só, abriu a sua madre, porém Raquel era estéril. Que coisa, né? O olhar de Deus. Deus olhou para Leia e viu que Leia era triste. Imagine, Jacó queria tanto Raquel, né? Jacó não queria Leia. Imagine o coração de Leia como era no início de toda essa história aqui. Vocês conseguem parar para imaginar um pouco? Que coisa tremenda, né? Leia, coração triste, aborrecida. O Senhor contemplou o aborrecimento de Leia. Por isso eu gosto desses detalhes aqui. Porque isso vai mostrando o Deus que a gente serve, o Deus que contempla. Deus vê Leia triste, porque não era ela que Jacó queria. Ela estava ali porque o pai fez aquela coisa arada toda. Leia era triste. Então Deus abre a madre para que ela tenha filhos. Porém, Raquel era estéril. Vamos falar sobre isso um pouco mais no outro episódio, no próximo. Veja só, tantas coisas para a gente estudar. É impossível passarmos lá por esses heróis da fé e heroínas da fé sem pararmos para analisar essas histórias que estão aqui. Essas histórias que formaram a vida, o relacionamento daqueles personagens com Deus para serem merecedores de estarem lá na galeria de heróis da fé. Obrigado, Senhor, por esse momento maravilhoso. Obrigado por estarmos aqui, Senhor. Obrigado. Obrigado por estudarmos a Tua Palavra, por aprendermos juntos, Senhor, nesta série. Venha mover cada vez mais nossos corações para Ti. Queremos estar cada dia mais ligados em Ti, Senhor. Obrigado por tudo que tens feito por nós e estás fazendo. Obrigado, Senhor, pela vida de cada querida, querido, que está aqui acompanhando o H11 junto comigo. A minha alma se alegra por esta oportunidade tão bendita de estarmos juntos. Obrigado por teu trabalhar, obrigado por nos contemplares. Quando estamos aborrecidos, tu estás trabalhando por nós para nos alegrar. Alegra, Senhor, aqueles que estão aborrecidos hoje. Aquelas que estão aborrecidas, venha alegrar seus corações. Venha fazer algo muito bom, Senhor. Eu oro nesta hora, te agradecendo por teu cuidado, Papai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. É só a graça do Senhor. É só a graça do Senhor. Obrigado de todo o coração, você aqui comigo. Deus lhe abençoe profundamente. Vamos orar pelas crianças que estão lá em Mutare, Zimbábue. Não esqueça disso, ok? Não esqueça. Deus abençoe você até amanhã.